Mas demora uma hora, tá? Eu tô com ela.
daí do Osasco pra aqui é 40 minutos. Ah, então tá bom. Então, se der, vamos para lá. Não, é isso. Tá bom. Tá ótimo. Tá bem, melhor, melhor ainda. Próxima estação. Pra ela comer a pizza dela, que ela queria. Que ela queria, eu não sei, não. Eu tô embuchado assim, pra tomar uma, pra você ver. Valeu, tchau. Pessoal, cabia para bilhete único, pessoal. Cabia de bilhete único, pessoal. Você só vai pagar apenas R$1, pessoal, na minha mão, na cabia. O sol morreu. Na rua e fora aí, pessoal, na cabia para bilhete único. Você vai pagar R$3 na cabia, pessoal. Na minha mão, pessoal, você só vai pagar apenas R$1 na cabia, pessoal. R$1 a cabia do bilhete único. Pessoal, pra acabar, pessoal, pra mim não perder minha mercadoria, pessoal, 3 capinhas de bilhete único, eu passo R$2. 3 capinhas por apenas R$2, pessoal, na promoção, pessoal, pra você, pessoal, proteger o seu bilhete, guardar, pra ele não quebrar, pessoal, capinha pra bilhete único, e não é só pra bilhete, pessoal. Serve para vários cartões também, pessoal. Pessoal, capinha para bilhete único, pessoal. Next stop, Vila Olímpia. Desembarque pelo lado esquerdo do trem. Que é qual? Esse é o lado. Pessoal, capinha para bilhete único, pessoal. Apenas R$1. Não serve só para bilhete. Não serve só para bilhete, tá bom, pessoal? Serve até para qualquer cartão, pessoal. Cartão para bilhete único por apenas R$1. 3 só paga 2. 3 capinhas você só vai pagar apenas R$2, pessoal. Faz a pé. Quero desejar, Matos, uma boa tarde maravilhosa, abençoada por Deus. Matos, para vocês que estão indo trabalhar, um bom trabalho, um bom serviço, um bom passeio. Mais um minuto na atenção de vocês aqui dentro, Matos. Me chamo Felipe. Eu venho passando por dificuldade com meus dois filhinhos pequenos. Igual hoje, Matos. Eu não tinha nada para estar dando para os meus filhos, para tomando um café em casa. Márcio, eu tenho que sair de casa para estar com alguma coisa. Márcio, me desculpe, me perdoa. Eu não mato a sua vida. Eu não posso desistir, Márcio. Vocês que é pai, mãe, vocês sabem, Márcio, que é difícil. Eu tenho seus filhinhos pedindo as coisas que você me deu para dar. Não, Márcio, eu tenho seus filhinhos pequenos. E mais de uma vez, está pedindo isso, obrigado. Está fazendo coisa errada. Obrigado, Márcio, pela força que você deve estar aqui. Ilumina, Márcio, pelo lado esquerdo do trem. Aceito a fruta, a bolacha, o lanche. Muito obrigado, pessoal, pela força. E aí, camarada? E aí, camarada? Obrigado, meu amado. Deus abençoe, mano. Tem cara ainda que eu não sei se tem. Eu acho que tem um pouco. Será que tem? Eu acho que tem. Já tem pronto. Não tem nada aqui. Meu Deus amado. Deus abençoe. Não tem, ó. Mais alguém, pessoal?
passageiro, por favor, espere as portas do trem. Assim, a sua viagem fica mais fácil. Pay attention to the flow of people at the station. Thanks.